could hear my father's voice. He would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time. Time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Começando o vídeo de uma forma diferente. Olha que gracinha. Desse nenenzinho. Ah, nem. E tem outra lindinha aqui. Oh, coisinha fofa. Oi, como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu tô bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus pela saúde. Por cada dia mais ele nos proporcionar fé, esperança, sabedoria, muitas coisas boas em nossas vidas. Quero agradecer também a Deus por cada um de vocês que participa aqui no nosso canal, segue a gente nas outras redes sociais, inclusive se você ainda não me segue no Instagram, me segue por lá, é Camille Moto Oficial, no TikTok Camille Moto UFC, Kawai Camille Moto Oficial e no Facebook Camille Moto Família na Roça. Me segue por lá, também temos duas contas no TikTok e duas contas no Kawai, que é Camille Moto Oficial 2, todas as duas têm o mesmo nome. Então vamos lá, segue a gente por lá, que eu tenho certeza que vão amar os conteúdos das outras redes sociais. E aproveita se já me seguir também lá no Instagram e compartilha muito as nossas redes sociais, assiste todos os stories. A gente tá por lá todo dia, 24 horas por dia, estamos respondendo vocês lá no direct, então vamos lá. Hoje a gente vai fazer um vídeo muito bom pra vocês, hoje é
sábado. Eu acho que esse vídeo vai sair praticamente ao vivo pra vocês, né? De manhãzinha aqui agora, e a gente vai fazer um serviço aqui na roça que tá precisando muito. Ficamos uns dias aí sem aparecer aqui no YouTube, né? Muita gente tá me mandando uma mensagem, tanto no WhatsApp quanto lá no Instagram. É, meus amigos me perguntando: Camille, por que você não tá postando mais vídeo no YouTube? Cadê? Gente, é porque tá muito corrido tudo aqui em casa. Então acaba que a gente não posta mesmo, sabe? E acaba que é muito corrido, porque eu tenho escola, tenho a minha vida pessoal. Então é sobre isso. Mas a gente tá tentando gravar conteúdos pra vocês sempre, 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 sempre que a gente posta, e acompanha aí. De vez em quando, se a gente sumir, vocês podem ficar despreocupados, nas outras redes sociais vai ser todo dia lá. Antes que vocês me perguntam, acho que o senhor Daniel, mas a dona Edivane, tá arrumando uns trenzinhos aqui, gente. Vamos ver. Oi, como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu tô bem, graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus pela saúde, por cada dia mais ele nos proporcionar fé, esperança, sabedoria, muitas coisas boas em nossas vidas. Quero agradecer também a Deus por cada um de vocês que participa aqui no nosso canal, segue a gente nas outras redes sociais. Inclusive, se você ainda não me segue no Instagram, me segue por lá, é Camille Moto Oficial, no TikTok Camille Moto UFC, Kawai Camille Moto Oficial e no Facebook Camille Moto Família na Roça. Me segue por lá, também temos duas contas no TikTok e duas contas no Kawai, que é Camille Moto Oficial 2. Todas as duas têm o mesmo nome. Então vamos lá, segue a gente por lá, que eu tenho certeza que vão amar os conteúdos das outras redes sociais. E aproveita se já me seguir também lá no Instagram e compartilha muito as outras redes sociais, assiste todos os stories. A gente tá por lá todo dia, 24 horas por dia, estamos respondendo vocês lá no direct, então vamos lá. Hoje a gente vai fazer um vídeo muito bom pra vocês. Hoje é sábado, eu acho que esse vídeo vai sair praticamente ao vivo pra vocês, né? De manhãzinha aqui agora, e a gente vai fazer um serviço aqui na roça que tá precisando muito. Ficamos uns dias aí sem aparecer aqui no YouTube, né? Muita gente tá me mandando uma mensagem, tanto no WhatsApp quanto lá no Instagram. É, meus amigos me perguntando: Camille, por que você não tá postando mais vídeo no YouTube? Cadê? Gente, é porque tá muito corrido tudo aqui em casa. Então acaba que a gente não posta mesmo, sabe? E acaba que é muito corrido, porque eu tenho escola, tenho a minha vida pessoal. Então é sobre isso. Mas a gente tá tentando gravar conteúdos pra vocês sempre, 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 sempre que a gente posta, e acompanha aí. De vez em quando, se a gente sumir, vocês podem ficar despreocupados, nas outras redes sociais vai ser todo dia lá. Antes que vocês me perguntam, acho que o senhor Daniel, mas a dona Edivane, tá arrumando uns trenzinhos aqui, gente. Vamos ver. Acabou que eu tive que dar uma paradinha na introdução, gente, pra dar resolver um probleminha ali, mas já tá tudo resolvido. Bora continuar o vídeo, então. Hoje é um vídeo, igual eu falei pra vocês, muito esperado, que a gente tava precisando fazer esse serviço já tem um tempinho, e que foi sugestão de vocês também. Bora lá, com a gente. Tá, oi! E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, tá jóia? Jóia. Hoje nós sabemos que o vídeo é bom porque é aqui na horta, né, gente? E o povo gosta, hein, Camila? Hortinha nossa, já colhemos, já comemos, já, graças a Deus, fizemos muito, destinamos muita coisa, né? Tá, oi! Oi, tudo bem? E o tendo, qual é o mutu? E aí, matou? Não, ainda errou. E tem muita fartura aí, né, Camila? Tem. Dá pra colher algumas coisinhas pra fazer no almoço aí. Vamos começar por onde hoje? Olha, primeiramente, pode deixar aqui, meu bem. Pode, vamos lá. Primeiramente, vou amarrar esse pé de tomate, de pimentão. Ah. O repolho tá tudo ruim, hein? Deu lagarto, né? Deu. Por que, pai, que tem que amarrar? Ah, porque eles rastam no chão, sabe, Camila? Já era pra ter amarrado muitos dias, mas eu tô esperando pra nós gravar e mostrar. Que é um trem, é outro. E nós tá enrolado com esses vídeos. E se, esses pés de tomate aqui tem que estar sempre amarradinho. Porque o tomate tendo contato com o chão, ele apodrece, né? E não fica muito bom, tem né? Tem repor lá dentro? Tem um pedaço? Aí, ó, tem. Essa aqui já pode apanhar, essa aí? Ah, aquela ali pode. Tá maior. Onde é que tem galinha de carne? Lá do negócio. Vai ter que tirar. E não acha, de jeito nenhum. Não, não, não. Regando. Pimentão tá dando flor. Tá. Não era 5 pés de pimentão? Uai, teve um acidente aqui. Seu pai teve um acidente com ele? Ah, sim. Fica pinar o mato, fica pinei um.
Ah, tá. Eu que plantei, gente, esses pés de pimentão. Você plantou? Oi. Eu vi as mudinhas aqui, mãe. Achei que era seu pai, tinha. Ah, mãe, por que a senhora acha que deu certo, tão certo assim, né? Oh. É brincadeira, gente. Ele tá brotado. Oh, mãe, que beleza. Ó, deixa aqui você ver. Né? Mostrar aí, ó. Aqui, ó. Pé de guia. Duas guias. Vou largar essa. Se quebrar um, tem a outra. E já tá florzinha, parece. Tá, tem pimentãozinho. Vê se você consegue pegar lá, Camila. Bem pertinho. Vocês estão na minha frente, com licença. Por favor. Seu pai tá aí. Não, gente. Ah, tem sim. Tem pimentãozinho. O broto. Meu. Tem um tomate aqui, ó. Tem, depois tem que colher. Vou acabar de amarrar, depois você e sua mãe vem correndo. Pode ser, mãe? Um gelato, bonitão. Depois a gente mostra, pessoal. Vamos terminar de amarrar aqui. Esses tomates deu tomate mais, gente. Nossa senhora, esses pés de tomate deu tomate demais. Segura, por favor. Ô, mãe. Segura lá. Segura, por favor. Pega mais embaixo. Aqui, ó. É esse aqui, ó. É. Esse quebra. Tem que falar alto, que esses gansos só começam a arrumar aqui, gente. Sim. Que eles começam. Fica mais perto, né? Sim. Qual foi o jeito que arrumar eles? Esse quebra. Não sei por que é que está assim, cabelo. Querendo foi. Querendo foi. Tem surdias que nós mexendo aqui na horta e veio tudo e nós deu aqueles ramos, as folhas de alface, de brócolis. Aí eles gostam. Por isso que está nessa berreira. Nessa berreira. É, ué. Vai demorar um pouquinho aqui. Olha, gente, que tamanho de pé. Nu. Tá cheio de tomate, Camila. Tá. Eu tinha embaraçado ele no arame. E ele pesou e deu esse vento dessa... Que ameaçou essa chuva no final da semana passada. Ele foi e caiu de novo. Olha lá a gança batendo a galinha, pai. O animal é brigando 24 horas. É igual gente, então. Terminar de meu pai e minha mãe amarrar ali, gente. Nós vai dar um 360 pra vocês na horta. Vai fazer muita coisa aqui hoje nessa horta. Deus quiser. Esse pé de tomate parece ser outra qualidade. O pé dele é mais grosso. Olha os outros e observa esse aqui e me fala por quê. Eu sei que você vai saber. Ele tá mais na sombra, não tá muito mutuado? É. Exatamente, a posição do sol. Esse aqui não pega sol tão forte nele de tarde. E aqueles aí já pega na cara deles. É, gente. Nossa, pai, olha o tomate, o giló. Eu vi. Ai, que delícia. Gente, eu amo o giló, vocês não têm noção. Não deu pra você mostrar ainda a quantidade de tomate tem aqui não, né? Não. Tem abobrinha, mãe? Abobrinha? É. Eu acho que tem uma. Quer pra fazer giló com abóbora? Não, pra fazer milho com abóbora. Nossa. Gente, milho com abóbora é bom demais. Nossa. O giló tá grande. Vocês não têm noção. Lá tem outro na frente. Aonde? Lá na frente. Você não pode entrar aqui dentro? Tirou a hora. Oi? Mostra qual é no repolho aí, ó. Me te mostrar. Vamos fazer o trem primeiro, depois nós colhe tudo. É pra gança dar um prato. Ah, então tá. Corre. Mostra aí. Esse aqui, ó. Arranca o repolho e joga o pé pra eles. Ó. Tem que desmembrar a sua pra eles. Ela não é boba, não. Ela sabe que ela ganha. Quem não chora não mama. Ó, primeiro repolho, gente. E representar a maior, as lagartas. Lembrando que isso aqui é uma horta orgânica, né, Camila? Isso. A gente tá fica defensivo, então... Como tá tudo seco em volta, é normal, hein? É normal os bichos estão atacando, porque nós estamos no período seco, né? É. Vamos ver aqui, gente. Bora! Vai
Nesse meio tempo entrou até uma galinha aqui, gente, fazer companhia. Vai ter que pegar ela. E aí, continua na amarração desse pé? Ó. Que legal, parece. Como que chama aqui esse negócio? Bom, arbusto? Parece. Nossa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a quantidade de tomate que tem nesse pé, gente. Começa lá embaixo, tem uns pequenininhos. Tem dois maduros ali no fundo. Depois a gente mostra pegando pra vocês porque tem folha na frente. Aqui tem uns maiorzinhos. Tem uns mais médios aqui, ó. E aqui na pontinha tem flor. Tem muito tomate aqui. Foi um pé que mais produziu. E olha que é só um, viu, gente? Imagina se fosse mais. E isso aí é pra quê? Vou firmar esse pé de pimentão, né, Camila? Uau, por que você não amarra ele também? Pois é, firmar que eu falo é amarrar, né? E pé de pimentão cresce mais? Cresce. Uhum. Quem é eu? É picareta, não? Deus do céu. Ele vai virando uma árvore. Ó. Mas é igual o pé de tomate que a gente tem que repor depois de um tempo? Tem depois o quê? Tem que repor depois de um tempo os pés? Tem. Tem produção certo tempo, né? Porque tomate, pra quem não sabe, não é igual um pé de jabuticaba, por exemplo, que a gente planta e ele produz o resto da vida dele. Olá. No caso é, gente, mas vocês entenderam. Que tamanzão, hein, mãe? Deu uma cabeça até boa, Camila, aproveitou muito. Aí eu tirei no lugar que tava as folhas mais ruins, e aproveitei. Pensa um repolho que tá doce. Quer, pai? Não, obrigado. Esse pé aqui também, acho que pode tirar. Pode, não tem repolho? Pode dar um limpo aí. Meu pai vai amarrar em dois lugares os pés de pimentão e eles vão crescer igual o pé de maracujá, de acordo com a escora que meu pai arrumou ali, ó. Não pode apertar muito, gente, porque é uma planta, né? Largou um vão aqui, que também tá ficando vão. Isso aqui é só a guia, né, Camila? Isso, só pra guiar mesmo, é pra crescer, né, pai? Aqui tá um pezinho torto. Ó. Um corte aqui. Que faca ruim, hein? Tá bem ruim, né? Esses aqui, tá pra que eu nem vou amarrar. Vou firmar esse aqui, ó. Viu como é que tá cheio de flor? Vi, tem muita. Ó. Aquele de cocapineia que quebrou, ele tava com pimentãozinho já, cara. Ah não, sério? Aham. Visto maior. É assim mesmo. Quando a gente vai fazer alguma coisa, justo é os melhores que dá errado. É. Ela abriu muito? Muito, ela abriu lá, não cresceu. Endureceu, já. Esse dia frio demais. E quando é fé. Olha que esquenta, esquenta demais. Até apanhar ela e jogar fora? Aham. Alface, a mostarda, tudo passou da hora de uma vez. É. Olha lá, Camila, ó. Ficou bem frouxo, ó. Vendo? É a hora que ela crescer agora e engrossar, não vai estrangular o pé. Aí aquela ali você não vai plantar, não? Hã? Aquela ali você não vai... Amarrar? É. Tá bem? Uai, credo, uai. Pra ver que perdeu, uai. Calma aí. Passou. Passou da hora. Tá passando muito rápido. E olha que nós já comeu um pouco aí, né, Ney? Tá usando a faca? Pode dar. Daí, fica pra mim ficar pro bom. No, que tamanho de pé, gente? Camila, isso é calor, hein? Nossa, graças a Deus. Nossa, a mãe lá picando aí, os tanques acho bom. Tá galinhada tudo aqui, gente. Eles mesmo estão comendo, Camila? Tá bebendo água já.
Ó, desse lado de cá pra vocês verem. Essa tá passando esquisito, né? Tá dando cabeça, já era pra se dando cabeça. Tá funzinhando. Ah, achei que dava pra mostrar pra vocês aqui, gente. Os tomates, mas não dá não. Ali. Três galinhas botando na mesma hora. Oh, Deus. Vocês gostam, pessoal, quando a gente faz vídeo da horta aqui? Deixa aqui nos comentários, que eu quero saber, hein? Ah, não. É da maçuriada, né? Vocês pedem repolho aqui, gente, porque repolho rende demais. Duas passadas que a gente faz, o repolho dá umas 5 vezes. Lagarta, o pessoal souber de alguma técnica que é bom aí, mostra pra nós, né, Camila? Sim. Porque lagarta, prontinho, ó. Acabou que ele falou que não ia amarrar, mas amarrou tudo, né, pai? É, vou amarrar esse cara também, que se acaso pesar de produção. É, é, e também ele amarrou aqui, ó, na cerca, pra crescer no rumo da cerca. Porque esse que ele cresce e vira uma, tipo uma árvore, né? Vira. Fica mais ou menos do tamanho do pé de tomate, né? É. Agora ele vai desenvolver bem, cara, porque como agora vai entrar no período de chuva, com chuva é tudo diferente. Você pode vir cá, molhar todo dia, que não é a mesma coisa, né? Não. Então a hora que chove, as coisas mudam. Demais. As plantas mudam, o desenvolvimento delas é diferente. Até pra gente comer é diferente, pra gente dormir. Então agora você vai ver como é que as plantas vão desenvolver. E do jeito que ela está crescendo aqui, tá errado, porque tá... ela está crescendo muito pra cima. Uai, é. Pai, vai crescer pros lados? Não, mas a planta desenvolve muito pra cima, igual os tomates que eu tô te falando. Não é bom não, porque aí só cresce e não produz. Isso, o que, que você falou que ia fazer com os tomates? Nós vamos capar eles, sabe? O que, que é isso? Ué, capar uma planta é quando, igual esse tomate tá desenvolvendo demais pra cima. Já vou mostrar pro pessoal aí. Meu pai, gente, ele sabe, viu? Porque ele é técnico, ele não exerce a profissão, mas já exerceu por 20 anos, né, pai? É, 20 anos. Capando café, né? É recepando, na verdade, né? Igual esses pés aqui, tá muito grande, do meu tamanho. Ele já tá no limite, já. Se não fizer uma intervenção nele, ele vai só crescer. E não vai produzir. Eu é, isso é ruim, né? Vou te mostrar o exemplo daqui a pouquinho. Você vem cá, ele tá soltando flor aqui agora. Você vem cá e corta a guia dela. Mas tem só uma guia? É, lá, ó. Esse galho aqui tá capado. Não mostrou não, hein? Tá muito apavorado, né, gente? É, tá vendo? Esse aqui é a guia dele. Esse galho aqui tá capado. Ele não vai crescer mais. Mas toda a energia que ele tá jogando pra crescer, ele vai jogar pra produzir agora. Posso fazer isso com esse aqui também. Posso fazer com esse aqui também. Aqui tem muita flor, mas se você prestar atenção, tem a guia direitinho, ó. Ó. Que legal. Esse aqui numa amarragem capô. É. Mas capô bem em cima de um galho. Olha a quantidade de botão que tá saindo aqui, ó. Muito. Vendo? Então nós capamos ela. Esse aqui o capê nó de amarrar. E essas aqui as guias que eu cortei. Jogar ele no chão não nasce, não? Não, ele não vai crescer mais pra cima. Ele vai abrir. Ele vai dar mais galho aqui pra crescer agora. Ó, coisa boa. É, como... aí tem que ir capando. Aí você vai capando eles. E continua produzindo. Beleza. E é só viver feliz. Pra sempre. E aqui? Aqui, Camila, é um exemplo que eu quero dar pro pessoal, ó. Quando a planta tá desenvolvendo muito. Pra cima. Vem cá, você mostra, você vê, ó, como é que fica o tomate, ó. Esse tomate aqui não é de jeito, não, ó. Parece aquele trem que a gente pega no mato. Aquele que brinco, né? Parece um giló, você concorda? Concordo. Ó, vou até correr ele aqui, ó. Ó, ele tá... e não tá parecendo um giló, viu, gente? Não é espécie, não. A espécie dele é... a mesma desses normal. É essa aqui, ó. Ah, mas por que que tá de jeito? Essa planta aqui tá em estresse hídrico. Tá vendo que as outras plantas tudo tá com a folha lisinha? Aquela tá com a folha até grande, ó. Né? E esse aqui tá com a folha grossa, ó. Compridinha.
tá no estresse hídrico, pega muito sol aqui na raiz, entendeu? Tem pouca proteção. Aqui, nega a faca. Aí? Pra desamarrar aí, pode. Os cordão, mãe. E aí, Camila, fazendo esse processo de castrar aqui, ó. Tá vendo? Ele tá jogando as energias tudo pra crescer. Tá faltando água pra ele, porque tá com estresse hídrico. E ele joga energia tudo pra crescer, não tá jogando pros frutos. Tá vendo que esse aqui é um que você não vê fruto nele? Por isso que os frutos tá tão feio. É, e esse aqui já não, esse aqui tá bonito, ó. Olha lá. Não, eu tô falando daquele pé, né? Não, fala assim, e esse aqui já tá normal, né? Uhum. O tempo que eu mais gosto de fazer aqui, pessoal, que eu tô molhando na horta... É comer tomate. É esse aqui, ó. Posso pegar um também? Eu falei que quando tivesse produzindo tomate, eu ia deixar um potinho de sal aqui, gente, mas... Segura, deixa eu comer também. Direto do pé, ó. Isso daqui que é sardinha mesmo. Que um, ó. Não, eu queria esse, ó. Esse aqui tá... Deixa eu mostrar as panhanas. Ó. Isso daqui, ó, é meu café da manhã, gente. A gente só passa a roupa pra tirar. Se passou alguma baratinha, alguma coisa aqui, né? Mas não mata, não. Esses eu comi 8. Quantos pau você quer? Mais dois? É forma quatro tudo. Bom, né, Carol? E tá docinho. É. Tá muito gostoso. Escutou o tiro? Vamos ver se fedeu ou o show que estourou. Não, montei ovo na privada ali. Pô, no rumo da privada, escutou? Né? Não, escutou o tiro ali? Aqui, Camila, se quiser, joga na boca aí pra mim. Tiro ou tiro de alguma não, coisa? Não, eu escutei um tof. Bom? Uma delícia, né? Você notou que o gosto dele é diferente dos que compra? É, na hora de mastigar, os que compram parece que ele tá mais... Ele é vermelho, mas parece que tá verde. Não é? O ringido no dele é diferente. E ele não tem caldo. Não, e esse aqui é um sabor diferente, ó. Isso aqui, ó, vocês mesmo acompanhou nós, gente. Não tem uma gota de agrotóxico, né, pai? Não, aqui a gente nunca aplicou nada. É só cuidado mesmo, né, Camila? Aplicou o agrotóxico da roça, né? Que é o esterco. É, uma seguidora, segurei, enviou lá no Instagram. Ela usa muito xixi de vaca. Como é? Xixi, urina de vaca, como inseticida, como fungicida, sabe? Vai pegar, ué. Ô, mas como que pega urina de vaca, gente? Ó, se for urinar, você para vazia. E põe a vaca embaixo. Calma aí, mãe, mostra pro pessoal. Ele aí tá pontudinho, hein? Minha mãe é educada, gente. Meu pai comeu um tomate uma bocada só. Eu foi duas bocadas. Minha mãe come 30 bocadas e não termina com tomatinho, não. Vocês não levaram. Quer se precisar da faca mesmo? Não. Não é doce? Esses pés de tomate tá mais ou menos amarrado. Nós amarrou quando estava menorzinho. Mas como está crescendo muito, a gente tem que capar esse, como diz meu pai. Nós vai dar uma amarradinha nesse aqui também, pra eles não pender pros lados, entendeu? É, já vou falando de chuva de novo. Agarrar, chover aqui e ventar, né, Camila? Uhum. Ó, a gente faz a proteção aqui, ó. Eu não tô estrangulando, né? Você viu que eu só fiz uma proteção com tá um bem molinho, gente. Pra ele não pender pra cá, que esses gaios tá tudo solto, ó. E esses gaios aqui também é fininho, né? Qualquer ventinho que der. Por enquanto eu não vou capar esses pés aqui, viu? Vou esperar desenvolver mais aqui. Esse aqui não vai dar nem passe pra trás mais, ó. Vamos passar aqui pra ele voltar pra trás. Por que você não arranca ele? Deixa crescer, mosquinho. Ó, que tiver ali no fundo, quase passando por cima da tela, eu vou capar aí, ó. Vai crer! Eu vou jogar esteca aqui. Entendeu? Mas será que igual o fruto dele começou a produzir desse jeito? Aí se a gente arrumar ele bonitinho, tentar arrumar alguma coisa, ele volta ao normal? Não, ele vai ficar comprido. Esse é de outra qualidade. Não. Não é? Não é não? Uh-uh. Eu achei que era daqueles compridos. Uh-uh. É dos compridos esses daqui, ué. Não é? Não é daqueles grandão de mercado, não. Ver, não é porque você pode ver um verde aqui de baixo, ó. Peraí, aqui, ó, ele é redondo. Uhum. Ele tá com problema mesmo hormonal, tá vendo? Aqui, ó. Ó, mostra três exemplos. Planta. Aqui, ó. Ó, comprido. Isso é estresse? Comprido, redondo e tipo uma larvinha. É estresse hídrico. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Tá vendo? Aqui, nega, no mesmo pé, ó, que não acabou de comer um agora, ó. Tem o redondo. Mas tem comprido, né? Não é variedade, não.
É estresse. É estresse hídrico. Hídrico? É. É de água? É. Muito quente. A água não tá suficiente para bombear água pro fruto. Toda planta dá isso? Todos nós, velho. Cada um expressa de um jeito. Uma planta no café se der estresse, Camilo, nessa época, igual a primeira coisa que ela faz é jogar o fruto fora. Que é o chumbinho, o chumbão. Uhum. É, e ela amarela, começa a jogar a folha fora. As folhas amarelas. Por isso, quando o pessoal passa nas lavouras e vê que está muito quente, às vezes está com um período de falta de chuva, e as plantas estão amarelas, ela está amarelando para jogar a folha fora. A primeira defesa que ela tem é isso. Ela defende o fruto para jogar a folha fora. Que legal. Entendeu? Ela se sacrifica para poder entregar o fruto. Que legal, eu não sabia disso. Todos nós temos estresse, né? A gente, quando está muito quente, a nossa forma de estresse não é uma diarreia. Não, nosso estômago fica ruim. Eu fico estressada mesmo. Quando vomita, a gente não fica tonto. Fica. É a nossa forma de estresse do ser humano. Nossa, gente, eu não sabia disso. Não, muito legal. Tá vendo? Meu pai. É, que admiração que eu tenho com meu pai, hein? Dá até pra sentir agora. Ai! Rachou. Gente, muito rachou bom. O tomate em mim, segura. Rachou o tomate em mim. Eu tava conversando e rachou ele na mão. Aham, tá. Ó, rachou bem, o tomate, ai. Fica bem feio, né? Até caiu pro meu negocinho de cheiro verde. Entrou uma galinha aqui esses dias. Eu ia te perguntar se tinha entrado uma galinha aqui, minha salsa. Entrou, ó. Hoje eu vou fazer comida abaixo de salsinha. Eu vou, sal. É porque, gente, final de semana, quando está em casa, é eu que faço almoço. Vai falar que é mentira? É eu que faço almoço. Meio de semana, quando a minha mãe. Quando eu tô pra escola, né? Porque eu tenho. Aí eu almoço na escola e meu pai, mas a minha mãe come alguma coisinha aqui em casa. Almoço também, normalmente. Eu não comi nada, eu já tô varado. Comeu sim, tomate. Ah, não. Ah, eu já tô satisfeita. O dia que eu comi 8, eu fui no banheiro 12 vezes. Come mais. Dia que eu fui no banheiro, hein? Deu um choque térmico na sua barriga. Gente, olha que coisa mais boa é pisar na terra. É por isso que a gente da roça não adoece, ó. Pisa na terra aí, mãe? Não, não gosto. Não? Só gosta, pai, de pisar na terra? É bom. Ai, é tão bom, tão bom. É, gente, aí parece que a gente até refresca. Relaxa, até amassando a gente. Ó, uma raiz aqui também. Aqui em casa tem quantos pés de tomate? 15? Não, tem isso não. Não sei, eu achei que esse tomate nem ia produzir, porque o que a galinha fez aquela vez aqui. Ah, vocês vão me desculpar, mas é aquele giló ali, eu vou pegar. Eu tô até que era coentro de tanto velho que tá, ué. Não vai aproveitar nem, né, Camila? Você não deixa. Deixa? Camila, agora você paga a grega. Ó. E as araras hoje veio ainda. Passou aqui, tá muito. Que delícia. Cedo. Ele não tá tão amargando. Ele tá mais doce? Não, é sério. Depois você. Não, só experimentou, né? Mas ele tá mais doce. Quando você era pequenininho, você começou o seu canal, você ia na horta e comia giló cru. O povo ficava indignado. O povo ficava admirado, né, galera? Não. Comia quiabo cru? Quiabo. Eu ainda como, gente. Eu gosto muito de coisa crua. Eu só não gosto de carne crua, que eu nunca comi. Só salmão, eu gosto também. Mas é mais pouco. É bom dar uma arejada na planta, sabe? Aqui que pega um pouco mais de sombra, é bom você dar uma arejada nela. Ah, aqui que eu vou desamarrar, ó. Olha que galinha teve aqui, minha amiga. Já fez o caldo dela? Ainda não. A minha galinha parou de pir em cima do carro, né? Parou. Meta marcada. Só ameaçou ela? Pai, pai. E se você não comia tanto matinho? Ele tá com a barriga ruim. Ele vai passar lá perto, viu? Quê? Um sapo. Ah, não. Que isso? Nossa, cadê? Ai, eco. Vai levar a mão nele. Cadê? Olha lá de lá da tela. Gente, que lama pedra. Só. Eu tenho que moldei. Eco! Deixa eu dar um soprado aí, velho.
Tomar que é nojo, rapaz. Que nojo! Esse dia nos comentários, a mulher falou. Falou ruim da horta, assim, que nessa época a gente sapo. E aqui não deu, né? A tela aqui é fina. Graças a Deus. Ah, não, gente. Eu não como mais como tomate. Do tal sapo. Dá licença, deixa eu pegar um barbante. Olha lá, olha o sapinho ali, olha o sapo cururu. Eu achei que era uma... Pessoal, meu. Eu jurava que era uma pedra. Que nojo. Ô, morenão. Gata. Ela anda até desfilando, né? Ela anda bem pra porta, assim. Você pode sentir o farto dela. Sentiu, pai? É, fui piar a Xuxa. Ah, e falei, a mamô não veio hoje. Sabe quem que é mamô? Ela é morena. Falei, que é isso, hein, mamô? Ela é morena. Meu apelido carinhoso pra ela. Ah, não! Eu chamo ela de mamô. Ah, né? Misericórdia. Cada coisa, tem o mundo acabando mesmo. Meu pai aproveitando e capinando, gente, a hortinha. Você passa inchada, filho? Não. Bem amolado? Não pode capinar aqui debaixo, não. Oi? Pode. Seca o solo. Ah, seca o solo. Quer ver eu comer o tomate? Pode comer aquele lá também, ó. Caiu já. Deixa eu catar aí, mas que eu comia. É, com a perna do sapo. Vai fazer almoço. É só uma bocada, duas, né? Que ele come metade primeiro. Ele come bastante, gente. Nós não estamos te julgando, viu, pai? Essa é uma troca de ideia, né, mãe? Só. Os angolas tá tudo aqui na porta, ó. 10 horas não sai pra botar? Se juntar tá conversando com a pessoa. Não tá botando ainda, não. E ele falou assim, lá em casa eu, mulher e três cias. Eu ia falar que coitado dele. Lá em casa eu tenho duas mulheres, eu já sou. E nós temos só um homem, nós pagamos nossos pecados. Né? Imagina ele, com três mulheres, pode dar graças a Deus. Né? Aqui em casa é nós que pagamos os pecados. É. Ele pode pôr as mãos pro céu e agradecer. Né? Não tem argumento, hein, pai? É. Calor. Tem outro tomate. Pra que eu... É, hoje não precisa fazer almoço, não, tá? Uhum. Seu pai não. Uh-uh. Só que nós duas. Hoje ele não vai querer almoço. Não, que deu tom de agachar, conversa agachado. Antes eu não fazia isso, não? Não. Só gemia, né? É sério? Ai, apertei com força, tadinho. Bandeia. Pronto. Tadinho! Ah, não, pai. Amigo, o que você acha que essas plantas aqui estão bonitas assim? A sua mão delicada, né? Que produz bem. Não. Eu converso com eles. Ele tá fazendo a gracinha mesmo. Ele correu e falou, ai, minha barriga. Eu comi... Esse tomate, foi anjo? Fui 12 vezes no banheiro. Ah, minha barriga, traz sal de fruta com limão. A bicarbonato com limão. Essa semana, o que você quer? Tem que beber água. Ué, tá com o rabo levantado? O que é aquilo? Cagando. Ah, não, gente. Cagando andando, pai. Ah, eu nunca vi um trem cagando desse, andando. Não. Acabou, não? De amarrar os tomates? Tem mais dois, só tem um barbante. Corta aí. Ih, já é, bro. Olha esse pezinho lindo. Ah, tem o tomate ali, ó. Tomate não. Giló. Quer vir colhendo aí? Vai colher agora? Rapaz. Deixa eu. A mãe, segura. Mãe pra segurar. Ah, então. Põe no bolso. Pai, arrumando seu bolso aí, por favor. Minha bermuda cai. Cai não. Não, o bolso seu pai empresta não. É furado. Não tem nada que dá pra escorar. Então vamos. Vou colher tomate. Pode conversar com o pessoal. Pode colher no tomate, ainda vai agilizando aqui. Ali perto do sapo eu não pego, tá? Pode pegar. Aí atrás aí tem dois. No meu canteiro.
Ah, já mostrei até tudo. Aqui, Camille, canteiro. Não pisar. É, pai. Tá bom. Aqui, ó, um bom que você vai comer, ó. Dá pra comer duas? Tem dois oinhos. É, come eu. Dá pras galinhas. Ó, aqui acabou. Não, aquele lá meio verde, você pode apanhar? Eu vou pôr isso na geladeira. Mas petitinho empresta não. Empresta? É tomate. Já tem muito, hein? Já. Ah, ele sabe que tá mexendo, pai. Ele tá com medo de ser. Eu que tô dele. Aí não tem, não. Não, tá mais verde, gente. Olha o tanto aqui. É, vou pegar daí. Bacia já tá cheia, parece? Já, acho que tem muito. Deixa eu pegar daqui. Esse seu pai já amarrou já, velho? Já. Planta tomate cereja, não? É, tomate cereja tem que ser só um lá da grota aqui. Por quê? Porque vira praga. Coitado. Então, que gostoso. Fazer uma salada com cebola. E o giló, tá muito comeu? Já tudo? Comi. Não, tem molho ainda. Ah, tem um tomate daqui, ó. Aonde? Seu o maior deles. O tomate desse pé aqui é até diferente, pai. É, maior, né? Ele é quase a palma de sua mão. A característica bucal dele. Quer espinho? É. Cheiro, não. Faz a bacia aqui pra nós ver agora. É. Eita fartura. É, eu vou pegar na enxada, né? Gostou? Agora de tristeza? O que é? Chega, filho, você tá podando... Nossa, tá arrancando os matos. Aqui é mato. Ah. Porque os maracujá, os coisas aí não pode podar agora, não pode? Não, eu gosto de tirar, eu gosto de deixar os pés bem arejados, sabe? Os pés quando ficam muito abafados, desde a doença. Tá louco. Beleza. Fechou aqui? Fechou. Olha lá aqui, amor. A morena carinha no guerreiro. Eu tô olhando pra lá, gente. É o guerreiro, sim? Ah, as manchas na perna. E as mangas tudo na frente, ó. Tem manga demais. Olha aqui, ó. Meu pezinho de maracujeibes. Ó, ó as... Como chama esse trem aqui, ó? Maracujá? Não. Eu esqueci, gente, o negócio. Não. Tem outro nome. Ai, ai. É um nome específico. Tá aqui na boca também. É, eu sei o nome. Ah, gente, não sei não. Tá. Ó, aí tem vários aqui, ó. Aí eles vai, gente. Guiana pegando aqui nos pau, ó. Na cerca. Aqui, ó, pra vocês verem. Depois eles crescem. É bem legal. E ó, o vento. Será que vai chover? O vento tá trazendo a chuva? Oh, coisa boa. Ô, vento. Depois o senhor arruma o canteiro de novo, pai. Compacta ele, não pisa nele não. Aqui, ó. Vem aqui devagarzinho pra cá mostrando. Já mostrou já? Acho que não. O quê? De baixo em cima. Só esse pé de tomate, tanto tomate que tá produzindo. Você sabe que o pé de tomate bem produzido é da despesa, né, pra casa? Dá. Aqui pra vocês verem. Tem medo, gente, mexer. Tem uma perereca aqui. Misericórdia. É, meu pai capou esse daqui, ó, igual vocês viram. Ó, ó os pezinhos de pimentão. Entrou um espinho no meu pé. Mas tá doendo. Olha. Tá
com pimentão. Os repolhos. Que é? Quando seu pai se chover, eu tô pinando ali, vai brotar bonito. Aqui daqui uma hora tá morto esse colorão, tá? Não, não gasta uma hora, não. Ó. Eita, paz. Gente, trabalhar com horta assim é tão gostoso. A gente sente uma paz. É ou não é, galera? É bom essa paz, hora, né, que vem cá. Não. Muito obrigada. Eu... Ó as mangas, vai dar manga dentro da horta, ó. É, justamente no rumo da horta é o que mais tem mais manga. Olha aqui. Colocar tudo pra jogar fora. Aham. Tá quanto o tamanho hoje? Os galhos de manga tá pesando, hein? Aquele galho é por assim da teia do... Viveiro. Já sabe, vai... Eu acho que o espírito fazer mim lá. Devia ir lá ontem? Sério? Acho que tá. Nossa, que legal. Se tiver, não é pra gravar, pessoal, né? Só sobe, o senhor sobe em cima da... Da teia e mostra. Ah, ó o meu canteiro. Ó. Será que tem minhoca? Tem, não. Dá tchau, mãe. Vai já? Já. Ô, o próximo vídeo, vocês acompanham aí que tem muita novidade às 13 horas, viu, gente? Ah, tem? Tem. Muita. Dá tchau. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, um beijão pra vocês. Obrigada pelo carinho de sempre. Até o próximo vídeo às 13 horas. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar e deixa nos comentários, inclusive, o que vocês estão achando aí na nossa horta, o que a gente pode plantar agora, né? Que a gente tem dois canteiros disponíveis. Eu quero saber a opinião de todos vocês. Me conta aqui nos comentários que a gente sempre tá respondendo. E aproveite e me segue nas outras redes sociais, que é o Instagram Camille Moto Oficial, TikTok Camille Moto UFC, Kawaii Camille Moto Oficial, Facebook Camille Moto e Família na Roça. Não esquece de seguir nós por lá, não. Assiste os stories, comenta, manda um direct lá, que a gente sempre tá respondendo todos vocês. Um beijo!